Tem imagens da chegada agora de Donald Trump à Flórida? É, nesse momento, olha, a chegada ali, o, o, o pouso já estaria sendo efetuado na Flórida, no estado da Flórida, onde, segundo alguns analistas, Donald Trump vai morar. Né, em sua residência de mar -a lago ele que tem também residência em Nova York, eh, tem outras propriedades, mas aparentemente escolheu a Flórida para esse. Retiro, não tanto um retiro, porque ele continua muito ativo politicamente, ainda com muitos seguidores. Ele que teve uma votação expressiva, uma votação apertada, levou Joe Biden a ser o novo presidente dos Estados Unidos. Mas ainda não se sabe exatamente onde Donald Trump vai passar a morar a partir agora do fim de seu mandato, hoje, nesse dia 20 de janeiro 20 de janeiro, um dia histórico aí da posse de. Joe Biden no, como 46 sexto presidente dos Estados Unidos.